Oi, gente, tudo bom com vocês? Escrevam aqui no inscrito do like. Bom, gente, hoje eu vou mostrar minha cama. Aqui eu tenho esse coisinho. Vou mostrar os cílios, né? Esse meu cílio aqui. Esse. Esse Minions, esse gatinho, esse outro Minions, a gente tem dois. Eu tenho esse coraçãozinho aqui. Tem essa vaquinha. Tenho esse coração. E tenho esse. Bom, gente, a minha capa de cama. Opa! Dois namoradinhos. Gostaram, gente? Então dê like, se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito e dê like. Vem, Meg, vem. Tchau.